Shorts agora. Já deixando o like e se inscrevendo no canal. Aqui é o jogo que vocês querem que eu jogue. Esses são os jogos. Não sei porque eu tenho Barbie aqui. Não sei porque. Tem Roblox, Minecraft. Ai, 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 ai. Se liga no nome do mapa. O nome do mapa. Ah, olha, nome do mapa. O nome do mapa. Ah, cai, cai, cai. O A é o meu. Cai, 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 cai. É o Bidu. Esses aqui são só mundo. Eles são tudo uma bagaceira. Então eu vou terminar o short.